falar a verdade, eu vou explicar pra vocês um pouco. Mas olha, hoje eu tô com duas convidadas super especiais aqui. A Patrícia vocês já devem conhecer, porque já tá mais aí no meio da internet. A Noemi tá mais no meio dos famosos, né? Bastidores. Da mídia. A gente meio que tem uma vida interligada, né? A gente teve os caminhos cruzados. E é isso que, sobre isso que a gente veio falar aqui com vocês. Bom, se apresenta aí vocês. Então, gente, eu sou Noemi, sou amiga e assessora de imprensa da Evelyn. Uma pessoa que eu gosto muito, sempre admirei muito, sempre segui ela. E hoje a gente tá juntas, por acaso aí da vida, né? E eu sou Patrícia Brasil, acho que vocês que conhecem um pouquinho de YouTube, né? Sou fundadora do grupo It Brasil. E também falo aqui no YouTube sobre business e empreendedorismo. E é a primeira vez que eu tô aqui no canal da Evelyn. E é a primeira vez que a gente aparece juntas na internet, porque a gente só, né? Só dos bastidores que a gente se fala, então... Muito feliz de estar aqui no canal, ainda mais pra fazer um vídeo com conteúdo importante assim como esse. É verdade, vai ter vídeo também lá no canal da Patrícia, vocês vão poder ir lá, vou contar os babás lá pra vocês. Ainda não sei sobre o que vai ser, não vai ser uma entrevista, né? Vai ser uma entrevista? A gente vai falar do digital business, você vai contar, minha filha, como que você saiu do zero e chegou aqui que você está. Show. Não, gente, que eu tô maravilhosa. É, exatamente, você contar a sua história de sucesso. Então depois corre, depois desse vídeo, já corre lá que vai ter vídeo lá no canal da Patrícia. O que eu vim fazer hoje aqui é o seguinte, um alerta pra vocês, né? A gente tem uma história parecida e a gente quer contar um pouquinho pra vocês pra que vocês não pequem onde a gente pecou, né? Assim, quem me acompanha aí um pouquinho sabe que eu sou super transparente, nunca escondi nada de vocês. Desde o início que aconteceu o meu primeiro problema da cirurgia, eu vim a público, contei pra vocês o que estava acontecendo. Se soubesse que eu ia ficar tão limitada, tão parada tanto tempo assim, eu realmente tinha esperado um pouquinho mais. Até então, antes, quando eu não sabia o que estava acontecendo, eu falei, gente, estou tendo um pouquinho de problema com a cirurgia, até eu saber certo o que estava acontecendo comigo, então eu vim informar vocês. Não ia ser diferente, né? Vai fazer um ano que eu fiz a cirurgia, né? Olha, com muita alegria que eu venho falar pra vocês que após 9 meses, meu peito fechou. Graças a Deus. Só posso agradecer a ele por eu estar viva, por ter passado por isso tudo. Difícil falar desse assunto pra mim. Essa é a primeira vez que eu vou estar falando abertamente sobre tudo o que aconteceu. Mas antes de eu falar sobre mim, vamos falar por que que a gente se conheceu, né? É. E por que que a gente se uniu mais? Eu acho que é muito claro, né? As mulheres, quando tomam a iniciativa de fazer um procedimento estético ou cirúrgico, procuram as amigas pra poder conversar. E quando isso não sai conforme o planejado, aí que elas conversam ainda mais. Então hoje, quando a Evelyn chamou pra poder gravar esse vídeo, é mais como um alerta pra quem tá aí desse lado querendo fazer uma cirurgia plástica ou um procedimento estético, ver onde que o erro aqui aconteceu pra que vocês não errem desse lado. E também foi aí que a gente se conectou mais, porque a gente foi trocando, né, o que que aconteceu conforme o não planejado, né, dentro do procedimento de cada uma, e a gente foi tendo essa troca e foi isso que nos uniu mais. Eu acho assim, como qualquer outro sonho que você tiver na vida, planeje, pesquise, realize, obviamente, mas tenha paciência pra procurar um profissional que tenha boas referências, né. Às vezes a gente coloca ansiedade na frente, com um sonho, né? E a gente acaba se precipitando. Mas a gente aqui tá se unindo pra justamente trazer esse alerta pra você e pra você sempre pesquisar qualquer procedimento que fizer na vida e buscar sempre segurança. E assim, gente, fiquei muito feliz porque elas toparam de cara, né? Eu acho que é difícil quem passa por esse problema, né, de cirurgia, abrir o coração e falar o que tá sentindo, porque a gente, pelo menos assim, o meu primeiro sentimento, quando eu soube que tava passando comigo, foi de vergonha. Gente, eu tô bem, graças a Deus. Tô sendo acompanhada por outro médico. E assim, não queria falar sobre esse assunto agora. Sabe, eu senti muita vergonha. Eu fiquei muito insegura. É assim, porque eu engordei muito na minha gestação, 23 quilos, eu tive uma filha. E eu era uma magra falsa e fiquei com muita pele na barriga. Quando o procedimento não foi como eu gostaria, eu me senti frustrada, insegura. Senti que o problema era comigo e tinha muito vergonha de falar sobre o assunto, sabe? Eu tava em São Paulo, e aí uma amiga minha falou assim, ela tava vendo tudo que eu tava passando, né, meu peito não fechava, eu com curativo já 3 meses, quase 4, e não podendo fazer minhas coisas, perdendo trabalho, fazendo tudo, e minha amiga Suiane, né, ela falou assim pra mim, amiga, tem alguma coisa estranha aí, ela meio com jeito, a pessoa não quer falar, né, falou assim, tá alguma coisa estranha, você não quer ir no meu médico? Ela tinha acabado de fazer rinoplastia, com o médico dela, e ela falou assim, eu vou ter consulta com ele de revisão, tudo, você não quer ir lá pra ele dar uma olhada no seu peito? E eu já tava tão desesperada, que por mais que eu tivesse achando na minha cabeça
acontecesse, que pudesse ser um problema de cicatrização, né, ou alguma coisa com o meu corpo, que a primeira coisa que a gente acha é a gente, né, o que eu tenho, o que eu fiz de errado, nossa, será que aquele dia que eu levantei um pouquinho o braço aconteceu? Não, gente, também não é assim. Então assim, eu fui, procurei o médico e foi ali que eu tive o primeiro baque em São Paulo, né, ele olhou pro meu peito e fez assim... Aquele sentimento, meu Deus, o que será que ele quis dizer com esse não, né? E ele foi super sincero comigo, sabe? Ele falou assim, ele, em nenhum momento ele condenou o outro médico, ele simplesmente falou assim, olha, o que aconteceu aqui foi que tirou-se pele demais e o peito ele tá tentando fechar onde ele consegue. Você vê que não é um problema de cicatrização, porque os dois pontos maiores que eu tive aqui embaixo, eles fecharam normalmente, era onde tinha pele direitinho, ele fechou, você nem vê a cicatriz. Quando é problema de cicatrização, você, qualquer ralãozinho que você dá, ele demora a fechar, né? Seria em todo o ponto da cirurgia. E aí ele falou pra mim assim, se fosse problema de cicatrização, realmente tudo estaria sem cicatrizar, mas na verdade são pontos estratégicos onde tá faltando pele. Então assim, o seu peito infelizmente vai demorar a fechar, já mandou logo em real, ele vai demorar de 8 a até 1 ano pra fechar, e demorou 9 meses. Aconteceu tudo isso comigo, sabe? E eu tô indo pro 6º mês de cirurgia, ainda com curativo, eu ainda sinto dor. Sou muito realista, gente, problemas acontecem e eu tô feliz por estar viva. Hoje tá, hein? Hoje. E assim, não tem o que fazer, não, a gente não pode fechar agora, não tem como fazer ponto de novo por cima, porque você vai dar uma infecção com certeza. Não vou te indicar tirar prótese, agora não vou te indicar nada. Ele falou que eu te indico, que foi o que ele fez, ir no infectologista pra descartar infecção e bactéria, pra não ter problema, né, de infecção generalizada, que é um problema seríssimo, e bactérias. E paciência, foi o que ele falou pra mim. E eu achei ele muito coerente, sabe? Depois eu tive uma consulta com o Dr. Bianco, que é o médico dela, né? E ele falou exatamente a mesma coisa, que o peito ia demorar a fechar, que foi falta de pele, deu o mesmo laudo, que eu ia ter que ter paciência pro peito fechar. Fui no infectologista, fiz o exame, o infectologista, que não é cirurgião plástico, que, né, que é outra especialidade, chegou e falou assim, mesmo laudo, faltou pele, tensão excessiva, tem o laudo do infectologista, vou botar aí pra vocês verem. Assim, gente, eu fui em vários outros médicos e ouvi a mesma coisa. Depois eu fui no mastologista, fui em mais dois cirurgiões plásticos e a mesma coisa. Agora uma pergunta que eu fico, né? Quantos médicos você viu antes de tomar a decisão? Exatamente. É aí que a gente tá no X da questão. Aí eu faço outra pergunta. Quantos antes e depois você analisou dessa pessoa que te indicou o cirurgião plástico? Na empolgação, ah, vai com esse. Você já olhou as fotos de histórias de antes e depois? É aí. Eu não fiz isso. Não, eu também não. Eu errei. Eu acho que a grande questão fui na empolgação desse vídeo hoje é justamente isso, porque você mostrou tantos médicos que você foi depois do problema. Depois que o problema tinha se estabelecido. Sendo que eu até comentei com vocês, né? Eu ouço isso muito, né? Minha mãe mesmo fala, devia ter procurado mais, devia, né? E aí a gente fica sempre aquele negócio, ai, mas a mãe fala, não sei o que, a gente quer na hora, a gente quer fazer no nosso momento. Ansiedade, assim. Às vezes a vida corrida, né, do dia a dia fala, ah, mas eu vou ter 30 dias pra fazer X. Coisas. E aí, óbvio, né? Pode ser que alguma coisa dê errado e você não tem o tempo que você tava planejando. Então, isso que você falou faz todo sentido. Será que quem tá assistindo esse vídeo aí desse lado, que tá pensando em fazer um procedimento, viu quantos médicos pessoalmente, fora que você pesquisou aí nas redes sociais, na internet, mas pessoalmente visitou, né? Pra pessoa poder te analisar e ver o que você tem na sua cabeça, pode chegar ao resultado do que você vai ver no espelho. Porque foi uma das conversas que eu tive com o cirurgião. Eu mostrei o que eu queria, ele falou que conseguiria fazer. E o resultado foi muito diferente. Foi o que a Noemi falou. Você fica frustrado, você acha que o problema é com você. Sim, sim. Você bota isso pra dentro e vai viver a tua vida. Mas todo dia você olha no espelho e você lembra desse erro. Então não deixa isso acontecer com você, não vale. E assim, a consequência que eu sofri por não ter feito essa pesquisa de antes, depois, referências. Como vocês podem ver, todo mundo aqui, ninguém pesquisou antes. Ninguém pesquisou. É um erro que a gente, pelo amor de Deus, não faça isso com você. É uma coisa que a gente fala assim, né? Eu ouvindo ela falar agora, parece uma coisa tipo assim, cara, mas como que ela não pesquisou
antes. E eu achava isso, tipo assim, como que você não vai pesquisar antes? Você vai lá, você vai botar tua vida na mão de uma pessoa. Justamente. Como que você não vai pesquisar antes? Mas acontece, às vezes na correria do dia a dia, às vezes você quer fazer alguma coisa de última hora. Ah, é um casamento marcado. Ah, é uma viagem marcada. Ah, é um réveillon. Você quer estar pronta pra aquele momento. Você sabe o que eu acho também que as pessoas pesquisam, que foi o meu caso? Eu pesquisei bastante. Tudo sobre cirurgia plástica. Aonde? Quantos dias eu tenho que ficar no pós-operatório? O que eu posso comer? O que eu não posso comer? A gente pesquisa muito as consequências do pós-operatório. A gente não pesquisa sobre o médico. Porque a gente, pelo menos eu pensava assim, a gente, ele é médico, ele tá operando. Ele operou minha amiga. Eu fui por uma indicação. Ah, eu entrei na Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica, o nome dele tava lá. Sim, ótimo, mas também olhe histórias de sucesso de antes e depois. É, e veja as especialidades. Gente, pesquisa. Eu depois de todo o problema, eu fui pesquisar demais. No caso, eu já tinha visto do meu médico atual. Eu vi antes e depois, eu vi pós-operatório. Eu vi, pesquisei muito em grupos de Facebook. É bom você saber. Sim. Coisa que eu não fiz antes, eu fui por uma indicação. E assim, eu posso estar dando até um tiro no pé do que eu vou falar agora. Mas eu trabalho com isso, né, indicando coisas pra vocês. Só que eu tenho uma responsabilidade muito grande, vocês sabem disso. Eu apaguei todos os meus vídeos da cirurgia quando eu tive a consciência de que eu estava passando por um procedimento que foi, né, totalmente insatisfatório, e eu não queria que as pessoas tivessem problema com como eu tive. Então assim, eu apaguei todos os vídeos. E eu quero falar pra vocês o seguinte: mesmo que eu indique pra vocês, mesmo que outras pessoas indiquem, uma amiga, uma pessoa da família, mesmo que alguém indique pra você, pesquisa. Eu fui pra uma indicação de uma amiga agora, no segundo médico, mas aí eu fui fazer o que eu não fiz antes, de pesquisar, de ver tudo, né, direitinho. E assim, eu queria falar uma coisa pra vocês que eu acho que é importante. A Noemi, e muitas pessoas me criticaram por isso: por que que você fez a segunda rinoplastia? Porque eu falei isso só do peito, não falei da rinoplastia, né? Também teve um problema gravíssimo, né? Até por isso que eu tô assim, toda dura. Eu tive que tirar um pedacinho da costela pra refazer meu nariz, porque meu septo estava todo acabado, tava com muita fibrose, tava sem estrutura, meu nariz estava quebrando a cartilagem. Vou botar uma foto aí pra vocês. Ele não tinha perfil, né? Ele tava caindo, porque como não tinha estrutura, ele tava caindo. E eu fiquei com uma narina totalmente obstruída. Isso tava me atrapalhando pra gravar vídeo, tava me atrapalhando no teatro, pra respirar, na vida. Eu roncava, né? Uhum. Começou a me zoar, eu comecei a roncar. E foi problema da cirurgia. Então, assim, não teve só o peito, tá? Teve o problema do nariz também. E muita gente me criticou: por que que eu fiz a primeira rinoplastia e fui fazer a segunda com o mesmo médico, né? E ainda fiz o peito, né, com o mesmo médico. Porque eu acho que foi o que você passou. Por que que ela fez a segunda também? Sim. Então, eu fui vendida numa história de ilusão que podemos fazer um reparo. No caso, eu fiz uma lipo, não fiquei satisfeita, e depois eu fiz uma mini abdominoplastia. Meses, vamos aguardar um ano, é assim mesmo, o processo é lento. Bem, eu sei que o processo é lento, mas obviamente a partir do primeiro mês você já começa a ver um certo resultado. Não é possível que eu entro de uma forma e saio de outra com uma expectativa completamente diferente do que eu esperava. Cirúrgico, gente, ter um pós-operatório, fazer um reparo. Gente, para a vida toda. Sua vida tem filha, né? Você não para a tua vida, sua vida é colocada em risco ainda. Exatamente, momento. Primeiro de tudo, sua vida é colocada em risco, né? Porque você tem uma anestesia, você tem que fazer o pós-operatório depois, não é só isso. É. Eu vi história de pessoas que teve trombose depois de 15 dias de cirurgia. Porque tudo é um risco, a gente não sabe, né? Então, parece tão simples, é falado tão simples. Não, a gente pode fazer um ajuste, a gente pode fazer um reparo como se fosse Presta atenção. Coisa mais tranquila do mundo. Não é assim, gente. Eu vou te dizer que eu fiz minha cirurgia, depois de 6 meses eu fiz uma outra cirurgia, que foi a mini abdominoplastia, e passei pra uma terceira cirurgia depois de um ano. E, pra refazer o problema das duas, né? Com outro médico, pra ficar claro. Pelo amor de Deus, com outro cirurgião plástico, o Dr. Fernando Bianco. Gente, eu falei até com a Evelyn, comentei com você na nossa última ligação.
coração. Na minha terceira cirurgia, eu cheguei chorando na sala, sabe? Foi muito difícil pra mim. Eu, pela terceira vez, eu falei pra você, né? Que eu entrei nessa cirurgia agora, chorando, queria. Não queria, eu falei, passou um filme na minha cabeça. Eu falei assim, gente, terceira vez que eu vou fazer uma cirurgia de uma coisa que eu só pensava na minha filha, sabe? Mas assim, graças a Deus hoje eu tô viva, tô feliz com o resultado, mas eu acho que eu sofri consequência daquilo que eu não busquei lá atrás. Então que você não faça o mesmo. É exatamente isso, gente. Eu acho que antes da gente entrar um pouquinho no caso da Patrícia, que foi até isso, agradeço a Deus. Por isso que eu falo, gente, tudo eu tiro as coisas boas da vida, sabe? Ó, vamos tirar as coisas boas que eu tive desse turbilhão de coisas ruins. Eu conheci a Noemi, né? A gente teve a oportunidade de ficar mais próxima, de ter uma amizade. Hoje a gente trabalha junto. A Patrícia, que achava impossível a gente ser mais próxima, porque a internet é muito grande, é muita gente, é muita coisa envolvida. E aí, por causa de uma mensagem que ela me mandou, né, Patrícia? Ela mandou uma mensagem assim, Evelyn, fiquei sabendo o que tá acontecendo. E aí, foi uma mensagem de solidariedade, a gente começou a conversar e eu me senti segura de contar pra ela o que tava acontecendo. E foi aí que a gente se uniu mais ainda, né? E foi só com a mensagem da Evelyn. Foi quando ela me contou exatamente como ela descobriu que, na verdade, o problema não estava nela, que eu também descobri que o problema não estava em mim. E isso já tinha passado 2 anos da minha cirurgia. E eu também tive a mesma sensação. Então, foi quando eu conversei com ela e que eu fui procurar um outro profissional, né, que não foi o cirurgião que tinha feito o meu procedimento, para eu poder entender e procurar saber se realmente o problema estava em mim ou se eu estava no outro cirurgião. Então, só para ficar claro aqui, eu fiz 3 rinoplastias, na verdade 2 com o mesmo médico, né, com problemas. Estudei a terceira pra fazer a correção dos outros problemas que eu tive. Peito ainda não pude fazer, acho que eu deixei claro pra vocês no outro vídeo, mas vou explicar depois novamente. A questão é que como meu peito tem 1 mês que fechou, o médico acha, né, junto com o mastologista, que tem que esperar 1 ano ainda, porque ele pode ter fechado por fora, mas por dentro pode estar ainda em processo de cicatrização. Então eu tenho que esperar ainda 1 ano pra refazer. E ele falou que não é legal eu engravidar com o peito do jeito que tá, porque não sabe se vai aguentar, né? Então é todo um processo, eu vou ter que encarar mais uma cirurgia aí. A Noemi fez 2. Uma lipoaspiração, uma mini abdominoplastia. Pra tentar corrigir o da primeira. Pra tentar corrigir. E o médico disse que ele não faz milagre, tá? E era o mesmo médico, né? É, o mesmo médico. Das 2 primeiras. Sim. E a terceira pra corrigir. A terceira foi o médico que veio pra corrigir. Isso. E a terceira com o médico. Ainda bem que aqui no terceiro a gente deu uma acertada. 3 cirurgias, único objetivo, né? 3 mulheres com único sonho. Exatamente. E a parte foi o peito, né? Eu fiz mamoplastia e prótese. E aí foi quando eu descobri, conversando com você, que na verdade não era eu. Porque até então eu tinha colocado aquele negócio falando, bom, então sou eu o erro e não adianta fazer de novo que vai ficar errado. Mas agora eu sei que não é assim. Então, gente, o que acontece é o seguinte, pra ficar claro pra vocês, muita coisa é falada pra gente e, assim, o nosso psicológico, ele é muito abalado, né? Sim. Você vai ouvir que, se você estiver tendo um problema, não tô falando que não possa ser do seu corpo, tá, gente? Porque pode ser. Pode ser rejeição da prótese, pode ser problema de cicatrização, pode ser. Pode ter sido um esforço que você fez, pode ser. Mas se você tá tendo um problema que tá meio estranho, se você fez o pós-operatório, se logo de cara, quando você tirou o seu curativo, que eu comentei com a Paty, que assim que eu vi meu peito, logo depois que eu tinha feito, sem o sutiã e sem o curativo, eu olhei e falei, meu peito tá mal feito. Logo de cara, você falou que não queria acreditar, né? Ela olhou e falou assim... É difícil acreditar. Porque é um sonho de anos, que quando você tem a chance de fazer, você não quer acreditar que você errou nisso. Não, é difícil aceitar isso. E assim, eu conversei com muitas amigas, e muitas amigas falaram assim, não, o peito vai mudar bastante, em 6, 7 meses, espera um pouquinho. Só que, gente, vamos ser sinceras, hoje eu já entendendo um pouco mais, porque eu já tô assim meio que Angela Bismarck. É da cirurgia, eu já tô entendendo que é da cirurgia. Cara, se não for esse operatório, que o teu peito tem que estar inchado, né? E consequentemente tem que estar maior e mais duro. Ele já tá caído? Imagina, então, imagina depois quando desinchar. Imagina. Foi o que aconteceu. O meu peito, assim, com 3 meses, ele já mostrou que já estava caído, mas com 6, 7 meses, ele caiu completamente. Caiu, continua torto e, pior de tudo, eu ganhei 2 cicatrizes enormes. Essa é uma das cicatrizes, tá? Que, como vocês podem ver,
ainda ficou bem vermelho, porque é recente, né? Meu peito chegou a ficar com uma abertura, ele ainda tá bem vermelhinho, tá vendo? Aqui o problema não foi tanto embaixo, ficou com a cicatriz bem feia também, porque abriu bastante, mas o problema foi aqui. Ó, meu peito ele continua caído, tá vendo? Com bastante pele, a cicatriz ficou bem feia, porque ele demorou 9 meses pra fechar. Esse peito assim, né? A gente bota silicone, não é pro peito ficar assim. E aí vocês veem fotos tipo essa aqui, e aí vocês falam, nossa, como seu peito tá bonito. Sutiã, né, gente? Sutiã. E sim, pra mim não é o que rege minha vida, tá? Porque graças a Deus, como eu falei pra vocês, se o médico falasse pra mim que fosse assim, se refazer, ah não, você pode ter filho, você pode ficar com esse peito aí, se fosse só pela cicatriz, eu juro pra vocês, eu não fazia, não faria mais. Porque é um pós-operatório muito difícil, sim, né? É um pós-operatório terrível, porque você tem que ficar um mês com sem mexer o braço. E pra passar por tudo que eu passei, medo que eu passei, eu não passaria, entendeu? Mas a questão, no caso, eu vou ter que passar por uma terceira pra realmente corrigir o que foi feito por dentro, que a gente não sabe como tá. E assim, o que eu acho que a Evelyn tem diferente entre eu e a Patrícia, assim, dessa história toda que aconteceu com a gente, é que ela teve coragem de falar, né? Ela se expôs justamente pra alertar todos os seguidores dela. E isso a gente não fez, sabe? Uma questão de insegurança. Porque, cara, fazer o que a Evelyn fez, tem que ter muita coragem. Mas olha só, que fique claro também, é o seguinte: eu não fui falando na internet logo sim, de cara, não. Sim, sim. Por quê, gente? É muito complicado. Eu demorei a acreditar no que eu tava passando. Passou por um processo, entendeu? De acreditar que realmente isso aconteceu. É, porque eu achei que pudesse realmente ser um problema de cicatrização, que ou que meu peito não tava aceitando a prótese. Mas o problema é que eu tive dois problemas, né? Eu tive o problema do nariz, que eu fiquei sem respirar. O fato do meu septo tá todo destruído, eu fiquei sabendo agora na cirurgia, quando abriu, que tem coisa que só vai ver quando abre, né? E o fato da respiração e o caso do meu peito, eu só fui falar mesmo na internet quando eu tive certeza. E foi quando o meu marido chegou, o Diego falou assim, quando eu fui tirar os vídeos do ar, o Diego falou assim, olha, a gente tem dois caminhos, tirar os vídeos do ar e aí a sua vida vai virar um rebuliço. E a Evelyn Regue gravou um vídeo de cirurgia. Nele, ela dá mais detalhes sobre a sua cirurgia. Ela mostra o nariz e diz que ele está completamente torto e possivelmente uma das narinas está obstruída. Né? Ou deixar os vídeos no ar e vai continuar as pessoas vendo ele indo lá e podem ter problemas. O que você quer? Eu falei assim, não, eu quero tirar o vídeo do ar. E aí eu acho que foi a melhor opção, foi onde você ganhou ainda mais o meu respeito, porque eu sei o quanto que tem dentro do meu escritório, lá da Dente Brasil, a gente trabalha com vários influenciadores digitais, a gente vê que nem todo mundo tem essa transparência e esse profissionalismo de falar que errou, de não recomendar mais, de por uma série de motivos. Mas assim, eu poderia ter poupado outras pessoas de ter feito cirurgia com o médico. E aí eu me arrependo por isso. Que e foi por isso que tu tirou os vídeos do ar. Foi por isso que eu tirei todos os vídeos do ar, todas as fotos, mandei apagar, mandei ele apagar e eu apaguei também, porque eu não queria meu nome vinculado, não queria que ninguém me associasse, falasse assim, olha, fui por indicação da Evelyn, entendeu? Então assim, você ganhou mais meu respeito ali. Nessa, de verdade, eu já falei isso pra você em off, acho legal deixar registrado, porque eu tô acostumada a lidar com influenciador no meu dia a dia e eu sei que não é todo mundo que tem essa transparência pra poder passar. Eu sabia que ia ser difícil, tá? Eu sabia que no dia seguinte... Não é uma escolha fácil contar sempre que a pessoa julgando, errou, né? E alguém fez alguma coisa que não estava no planejado e você, né, se sentiu mal por alguma coisa. É difícil, né, assumir? É difícil, né? É difícil porque eu sabia que iam vir pessoas pra me julgar. Como surgiu um monte de gente pra falar, ah, foi permuta, né? Não sei se vocês não assistiram a minha peça, né? Vai estar no YouTube, dia 25. Gente, não é permuta, foi pago. Brincadeira sobre isso na peça, gente. Não foi permuta. Eu peguei tudo, anexei tudo, as notas fiscais, tudo, eu paguei toda a minha cirurgia. E assim, porque eu já tinha essa consciência que o barato às vezes sai caro. Às vezes uma bobeira, um aplique de cílio, alguém chega lá e indica, você vai lá, bota uma semana, teu cílio cai todo, gente. É coisa séria esse negócio de indicar, esse negócio de pagar. Eu prefiro pagar, não é que eu tô rica não, mas tem coisa que eu falo, não, cara, eu prefiro pagar. Pagar do que divulgar. Pagar do que divulgar, porque eu quero ir lá, eu quero ver. Vai
vai deixar uma lista de passos que você deve fazer antes de você fazer uma cirurgia plástica. Porque tá meio banalizado cirurgia plástica. E ó, antes de tudo, eu até queria falar uma coisa pra vocês. Esse vídeo não é pra nem te incentivar a fazer e nem tirar, acabar com o seu sonho de fazer. Porque eu sou a favor de fazer se você tem alguma coisa que te atrapalha, que não tá feliz. Então eu sou a favor de fazer, mas também não quero a banalização disso. Ah, qualquer coisa tem que fazer. Mas esse vídeo aqui é pra te alertar. Porque eu aprendi com isso tudo, e eu tenho certeza que vocês também, que a gente não tá livre de acontecer um problema. Sim. O problema é que a gente acha que nunca vai acontecer com a gente, né? Então, lista do que você tem que fazer. Primeiro de tudo, procurar 3 profissionais da área que você quer fazer a cirurgia. Pelo e fazer, menos. Pelo menos. Eu falo 3 pra você fazer uma consulta presencial, cara a cara, pro médico poder te analisar, você conversar o que você deseja com aquele procedimento. É, não, e mesmo que você pague, porque às vezes você fala, ah, eu vou pagar agora caro numa consulta, nem sei se vou fazer com o médico. Vale a pena. Olha a história dela, olha a história dela, olha a minha. O que você vai pagar numa consulta não é nada comparado a o que você poderia ter de problema depois de um procedimento errado. Segundo passo. Uma coisa que a gente não falou é não omitir nenhum tipo de informação pro seu cirurgião plástico. Agora o terceiro passo do site. Terceiro passo, gente. Pesquisa sobre o médico no site da Sociedade Brasileira de Cirurgia Plástica. Vou deixar o site aqui pra vocês. Eu não pesquisei. Porque o que Que erro ridículo. Uma coisa tão ridícula, né? Eu não sei se vocês pensaram isso, mas eu pensei assim, ah, ele é médico, ele deve ter, Se ele tá lá, e se minha amiga fez, ela pesquisa. Pesquisou, eu não vou precisar pesquisar por na causa verdade, disso, né? Na verdade, eu até pesquisei e olhei, tava lá, porém... Você não pesquisou? Eu pesquisei. Mas aí tem que vir aquele... Não vi resultado. O nosso quarto passo, que seria... Os resultados. Ver o resultado da cirurgia da pessoa. Exato. Depois, gente. Tem vários grupos de cirurgia plástica que agora eu participo, que você pode ver antes e depois. Você pode conversar com pessoas, se for alguém indicado de uma amiga que tem fez. Grupos. Tem grupo. Vê as fotos dos antes e depois. Porque o meu caso, graças a Deus, eu fui ver o nariz. Né? A Suiane ficou com o nariz maravilhoso. Bota a foto da Suiane aí, Marcelo. O nariz da Suiane ficou lindo. O meu, gente, eu vou ser bem sincera pra vocês. Ainda não tirei o curativo, ainda tá inchado pra caraca. Eu já tô respirando já, mesmo com o gesso eu já estava respirando. Eu fico aqui tão feliz, porque esse lado meu aqui, eu não tava respirando e eu não senti o cheiro direito, né? E agora, eu já até reclamei do cheiro aqui de baixo, que eu falei pro Diego, ó, esse esgoto aqui tá vazando. Ele falou, ó, tá sentindo o cheiro mesmo. Mas quando ele tirou, eu senti um alívio tão grande que eu não tinha perfil. Meu nariz agora tem um perfilzinho. Então, gente, com esses 4 passos aí pra vocês. E não é, e só completando, né? Não é porque a influenciadora que você segue nas redes sociais recomendou um médico que você pode deixar de fazer todos esses passos que foram falados aqui. Exatamente. Porque no caso da Evelyn, no meu caso, eram pessoas próximas, influenciadoras digitais, que fizeram uma cirurgia e a gente simplesmente foi na indicação e aconteceu o que aconteceu. É, no meu caso, uma amiga minha tinha feito com ele, ia fazer uma próxima cirurgia e falou assim, nossa, eu super recomendo, não, ele é meu brother, eu recomendo ele muito, falou assim, tão bem, e falou assim, não, tem até um vídeo dele com uma outra influenciadora, vê lá, não sei o que, o vídeo tá no ar até hoje. A pergunta é essa, e né? Eu fui. A pergunta é, será que elas estão satisfeitas, as que indicaram? E como tá a consciência dessa pessoa até hoje, deixando um vídeo assim, depois de um problema como da gravidade do seu acontecendo, dentro de uma indicação dessa. Mas enfim, gente, acho que a maior mensagem hoje é não deixe de fazer esses passos e não cometa os erros que a gente cometeu. Exatamente. Gente, eu queria trazer elas aqui hoje pra isso, né? Contar um pouquinho da história de cada uma, porque eu falei assim, eu tenho a minha história, eu posso contar a minha história, mas trazer mais 2 histórias aqui tem um peso maior, pra vocês verem que a gente não tava livre, né, de acontecer, aconteceu, e você pode acontecer com você também. Então pesquise, veja muito, tenha muito cuidado, e se você passou por alguma cirurgia, que você tá vendo alguma coisa estranha, procura outro médico, né? Às vezes você tá de pós-operatório assistindo esse vídeo, tá vendo que tá alguma coisa estranha, vai em outro médico, tem outro laudo pra ver o que pode estar acontecendo com você, porque foi o que aconteceu comigo. Eu tava indo, levando, sem pesquisar. Que foi o que aconteceu comigo? Que foi o que aconteceu? Eu demorei 2 anos pra cair na real que o problema não era comigo. Gente, 2 anos, pensa isso. 2 anos. Foi. E era eu. E não adianta refazer porque ia ser eu. Exato. E agora, quando você vai poder parar pra refazer? Só Deus sabe. Se Deus quiser esse ano ainda. Já que planejei. Olha, eu vou ser bem sincera, eu tô tão traumatizada com cirurgia que quando o mastologista junto com o cirurgião falou assim, não, daqui a 1 ano você faz. Eu falei, graças a Deus, meu Deus do céu, eu não quero fazer peito agora não, senhor. Não queria, gente. Eu fiquei traumatizada, juro. Eu tô assim, hoje eu tô satisfeita. Né? Fiz o reparo. Que eu... Olha que tem uma cirurgia bem feita depois. Olha a barriga que ficou aí. Vou botar vamos mostrar fotos, vamos mostrar. E aí, tá
satisfeita agora, graças a Deus. É, passei por um sofrimento, ainda existem sequelas, não vou negar, ainda lembro. Aqui, né? É, gente, o lado psicológico, né, fica guardado ali, a gente sempre relembra. Foram 2 anos que ainda fazem parte, assim, da minha memória. Então é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês ficaram com alguma dúvida sobre a cirurgia, alguma coisa que vocês queiram saber, ou da Patrícia, da Noemi, ou de mim mesmo, da minha cirurgia, deixa aqui nos comentários que eu respondo. Vou fazer um próximo vídeo pra vocês, se vocês quiserem. Mas acho que foi bem explicado, né? Foi. Contei tudo. Acho que é pela primeira vez eu entrei nesse assunto cirurgia, assim, a fundo, né? E é isso. Clique em gostei desse vídeo. Vou deixar todas as redes sociais delas aqui pra vocês seguirem também. E é isso. Beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau.